Fala pessoal, aqui é o Marcelo Leme, o Monkey Stock, para mais um vídeo de educação financeira e dicas financeiras no YouTube. Meu YouTube tá lotado de vídeo de educação financeira. Gu, vamos mudar o tema do canal aqui, cara. É muito vídeo de educação financeira, meu. Vamos falar de outra coisa. Tô com medo aqui. É muita gente produzindo. E no vídeo de hoje a gente vai falar de 5 dinheiros que você pode ter e não sabia. É, eu tô difícil, cara. 2 filhos, dinheiro aparece aqui na minha casa, some rapidinho. Vamos lá. Bom, e antes de começar, aquela clássica biscoitada, deixa o seu like, compartilha. Manda um comentário, manda pra avó, manda pro pai, manda pro tio do terreno, põe no grupo de família, põe no grupo de amigo, que a gente quer bombar esse vídeo aqui. Vamos lá. Então, o primeiro dinheiro que você pode ter e não sabia é o cashback. A cashback é uma palavra bonita ali, né? Ele mais ou menos significa troco, né? Mas em português. Mas o que é o cashback, né? Geralmente alguns sites, após uma compra, eles devolvem um dinheiro para você, né? E tem uma empresa que administra esse dinheiro para que você faça novas compras, né? A empresa mais conhecida desse mercado, acredito que seja a Melius. Eu vou falar de outras aqui, mas basicamente ali você faz uma compra de 100 reais e consegue 2%, 5% de volta para a conta de uma dessas empresas, tá? É importante, sim, como consumidor, né, você ter fazer uma compra consciente. Então assim, decidi trocar minha televisão. Então, depois que você pesquisou e achou alguma televisão com preço adequado, você pode procurar alguma que tenha um cashback, né, que tenha um dinheiro que pode retornar para você. Então aí quando você gastar o dinheiro, uma parte pode retornar para você. Olha aqui, ó, o Gu tá falando que ele ficou milionário comprando criptomoedas com cashback. É verdade, Gu? Comprei tudo em Bitcoin. Tudo em Bitcoin. Comprou na alta, né? Aposto, né? Baixa. Ah, boa. Bom, então assim, aqui ó, vou falar de algumas empresas de cashback que são interessantes para você pesquisar. Tem a Melius, que eu já falei, tem a Ame Digital, que tem bastante convênio com e-commerces aqui no Brasil, com a Americana, Submarino e tal. E tem o Abastece Aí, que é do famoso posto Piranga, também, que você pode ter cashback de combustível. Então se você tá aí condenado a abastecer seu carro toda semana e gastar milhões com gasolina, você pode ter um pouquinho dessa grana de volta com o cashback. A segunda dica é comprar fora de temporada. Então, por que essa dica é importante? Por exemplo, pô, quero ir pra Disney, meus filhos querem ir pra Disney. Meu, se você for pra Disney em julho, acabou. Vai pagar a passagem mais cara, a hospedagem mais cara, a comida mais cara. Não tem jeito, vai estar tudo inflacionado, né? Oferta e demanda comandam o mercado e principalmente nesse nicho de viagens, a sazonalidade influencia bastante. Então, se você conseguir se planejar e planejar para viajar fora de temporada, vai fazer muito mais sentido para você financeiramente. Na Disney, se eu não me engano, a melhor época para ir é em outubro. Você vai pagar a passagem mais barata e a hospedagem mais barata também. Então, eu tenho até um exemplo aqui, ó. São Paulo, Fortaleza. Passagem em maio, R$ 700. Passagem em julho, R$ 1.044, passagem em dezembro, R$ 2.253, quer dizer, mais praticamente 3 vezes o preço da passagem se você for em maio e se você for em dezembro, né? Então, alta temporada, o preço sobe. Isso aqui vale também para roupas, por exemplo, né? Você pega depois do Natal, o pessoal geralmente faz uma liquidação em janeiro e fevereiro para tirar todo o estoque das lojas, né, de roupas. Então, se você se planejar, entender os ciclos de temporadas, né, de cada mercado, você pode economizar bastante dinheiro fazendo a compra na hora certa. Terceira dica de um dinheiro que você pode ter e não sabe são as milhas do cartão de crédito e, logicamente, também fica bastante associado a viagens, né? Então, primeiro ponto, se você tem o hábito de usar o cartão de crédito, você já pode procurar cartões que paguem, né, que tenham um plano de milhas melhor do que outros, né? A gente tem uma gama de cartões de crédito diferentes, alguns pagam muito mais milhas do que outros. E o que é importante? Hoje tem muito site que compra em dinheiro as milhas. Então, a gente tem aqui, ó, 123 milhas, o Hot Milhas, o Max Milhas. Esses sites, eles compram milhas das pessoas. E aí você tem um spread ali, se você quer o dinheiro na hora, eles pagam um pouco menos, se você puder esperar alguns dias, eles pagam mais. Mas é bastante dinheiro, tá? Eu mesmo já vendi alguns lotes de milhas no passado, por coisa de R$ 1.000, R$ 1.500. Então, assim, vale a pena você ficar atento, porque as milhas, elas têm vencimento. Então, se você não usar, elas vão expirando. É legal você fazer um acompanhamento e, no geral, né, as milhas, assim, ou você troca por dinheiro ou você troca por passagem aérea. Quando você olha aqueles produtos que eles oferecem por pontos, geralmente a troca não é tão legal assim, né, a proporção de milhas pelo quanto os produtos valem. Mas se você tá precisando de dinheiro e tem umas milhas lá, de repente vender é uma boa saída. Quarta dica de um dinheiro que você pode ter e não sabe, essa aqui é um pouco mais avançada e para quem já investe, são as subscrições de ações e fundos imobiliários. Tá, mas o que é isso? Vou tentar explicar para vocês. Vamos supor que você tem uma empresa que tem ali 1.000 ações na bolsa e você é dono de 100 ações dessas 1.000. Então você tem 10% da empresa, você é o acionista de 10%. A gente vai aumentar o capital social e a gente vai passar a ter 2.000 ações
na bolsa. Ou seja, aquela sua parte de 100 passa a valer só 5%. Mas a empresa vai te dar o direito de comprar proporcionalmente as ações para você manter os seus 10%. Ah, mas como que eu ganho dinheiro com isso? Eu não estou ganhando dinheiro com isso. Errado, porque você como acionista, a empresa vai deixar você comprar essa parte para manter o seu capital a um preço descontado do que a empresa vale. Então acaba, sei lá, vamos supor que a empresa vale 10 reais a cota, ela vai te oferecer a 8, a 7, a um preço descontado para que você mantenha o teu capital social. Então é uma forma, você pode até simplesmente aportar para manter isso e a hora que isso aí for a mercado, você pode vender, por exemplo. Você ganha em cima desse spread da sua compra e da sua venda. Fique atento com empresas e fundos imobiliários que fazem subscrição, que pode ser uma forma de você fazer um giro rápido e de repente fazer uma graninha aí para você. Bom, então a quinta e última dica é o CPF na nota. E por que que é interessante você pedir o CPF na nota do que você compra, né? Te custa muito pouco, né? Te custa ali 30 segundos do teu tempo e parte do ICMS que é recolhido pode voltar para você, né? Uma parte volta, outra parte, cada estado tem a sua dinâmica, tem alguns sorteios que acontecem com os consumidores, você pode ser sorteado e ganhar uma graninha também. Você entrando no site lá da Secretaria do Estado, você consegue ver o teu saldo e pedir o saque para sua conta corrente. O ICMS, que é esse imposto de nome pequeno, vou colocar até aqui na tela, porque ó, me recuso a falar o tamanho do nome desse imposto, estou até pagando imposto só por falar esse nome aqui, ele não incide em todos os produtos, mas aos quais ele incide, você consegue, né, uma partezinha de volta através do CPF na nota. Então vale a pena porque de repente você tem ali acumulando no final do ano um saldo interessante para você sacar para você. Bom, só lembrando que cada estado funciona de uma dinâmica diferente, tá? Então o ideal é você entrar no site do teu estado e saber como funciona aí na sua cidade. Bom, espero que vocês tenham gostado das dicas, né? Se a gente tiver um pouquinho de disciplina, a gente vai achar um pouquinho de dinheiro aí no caminho para resgatar. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixem seus comentários do que vocês querem ver nos próximos vídeos também, tá? Grande abraço, fui!